Uau! Agora são 10h40 da manhã. E hoje está previsto, não, né? Já está acontecendo a maior... Dizem que essa é a maior tempestade de neve aqui dos Estados Unidos. Nós estamos no estado de Canérica. Agora é 10h40, começou a nevar a 1h30, 2 horas da manhã. E está previsto a nevar até amanhã, às 7 da manhã. Ou seja, mais de 24 horas de neve. Imagina o que, que vai dar isso. A tempestade, normalmente neva, é tudo tranquilo, mas por ser declarado tempestade é porque... Tá vendo que tá nevando, mas tá ventando, ó, a neve tá caindo com vento. Então o perigo do vento é ele cair nos fios e acabar a energia, ou até mesmo cair árvores. Mas aqui nós estamos protegidos pela graça e a misericórdia do Senhor. Estamos quentinho em casa e Deus é maior, né? E é uma maravilha essa neve, tudo que Deus faz é maravilhoso. E eu quero te louvar, Senhor, porque tudo que o Senhor faz é bom, é lindo. Que o Senhor possa nos proteger, guardar, Senhor, as pessoas, proteger as casas. No nome do Teu Filho, Jesus Cristo. Obrigada, Senhor, porque o Senhor é bom, Tua misericórdia dura para sempre. Ali está meu carro. Sem contar que essa neve aí toda não é a que caiu hoje, não. É neve que já estava, né? Mas vamos ver que tamanho que fica. Se der, eu faço um vídeo falando... quando terminar a neve, como é que ficou. Tá previsto muitas inchas de neve, muitos centímetros, né? E é isso. Até mais. Bye! Vamos pro quentinho!